É, o projeto AIRA é uma das coisas muito importantes da nossa companhia nesse momento. Com certeza é a mais criativa e inovadora e com certeza a mais divertida. O primeiro selecionado de AIRA Brasil 2011 é UCAST. Espero que vocês conheçam esse projeto daqui a algum tempo, depois da aceleradora, já no mercado e faturando muito, quem sabe. E boa sorte pro resto do pessoal aí. Valeu! Eu decido. Wikimapa, Eitai, Pingu, Fila Express, Popwish, Logueria, Rockbee, Professores de Plantao.